Fala pessoal, tudo certo? Tô gravando esse vídeo aqui bem rapidinho para tirar algumas dúvidas sobre o avaliador premiado, tá pessoal? Vou passar um pouquinho da minha experiência aqui, um mês utilizando esse aplicativo e falar os pontos principais, se ele paga de verdade, qual que é o funcionamento dele, quanto que dá para você faturar e quanto de tempo você precisa aí tirar do seu dia para você conseguir trabalhar, vamos dizer assim, nesse aplicativo, tá? E antes de mais nada, eu já preciso te passar um alerta importante que vai prevenir mesmo, preservar de você perder seu dinheiro, tá? Porque tem muitas pessoas aí reclamando de cair nesse tipo de golpe. O que que tá acontecendo? Como o avaliador premiado, ele tá hypado, é um dos aplicativos mais falados no momento aí de renda extra, todo mundo quer comprar. E isso também atrai pessoas que não têm boa índole. Eles vão lá e fazem o quê? Eles clonam a página oficial, faz igualzinho. E na hora que a pessoa compra no Pix, no crédito, no débito, não importa a forma que ela compra, ela acaba perdendo dinheiro dela e não tem para onde pedir reembolso, tá? Então eu já vou te ajudar deixando o link aqui na descrição do vídeo fixado no primeiro comentário, que é o mesmo link que eu comprei. É claro que eu fui lá verificar, já faz um mês que eu comprei, então eu fui ver se estava tudo ok e é o mesmo site oficial, tá? Assim que você baixar o aplicativo, ele serve tanto para iOS quanto para Android, tá? É um ponto também que eu preciso ressaltar aqui, que surgem muitas dúvidas nas pessoas. Então, assim que você baixar ele, você consegue ali fazer micro tarefas lá dentro para grandes empresas parceiras do próprio aplicativo. E eu vou citar uma delas que eu gosto bastante de fazer, que é a Prachain, empresa gigantesca aí que vende roupa, todo mundo acho que já deve conhecer, onde vai passar ali alguns looks para você e tudo que você precisa fazer é avaliar se você gostou ou se você não gostou. É sua opinião. É um botão verde de ok e um botão vermelho de xizinho se você não gostou. E quanto mais roupas você avaliar, obviamente mais você vai conseguir receber. Isso é importante para eles, porque vai ficar num banco de dados ali, aonde eles vão saber o que fazer, o próximo lançamento, com base na opinião das pessoas, o público que definitivamente vai acabar comprando, tá? Então vamos lá, pessoal. Valores. Dá para você ficar rico? Não dá. Dá para você ganhar muito dinheiro? Não dá também. Não espere isso. Eu tô aqui para te falar a verdade, tá? Mas dá para você tirar uma excelente fonte de renda extra que, na minha visão, vale muito a pena por dois motivos. O primeiro é a facilidade, né? Onde a gente tiver um acesso à internet, um smartphone e o aplicativo, a gente já consegue faturar. E o outro ponto positivo é que está entrando uma renda a mais, não está tirando nada do nosso bolso. Então, quanto mais somar, melhor. E para mim, dinheiro bom é dinheiro na conta. Então, é pagamento via Pix, tá? Onde você, com 10 minutinhos ali, já consegue realizar seu saque. Isso é muito bom, porque imagina chegar numa sexta, num sábado à noite ali, você está com dinheiro parado, com saldo parado, precisa sacar e esperar o próximo dia útil. Então, isso é muito bom também, eles facilitaram bastante. Dá para você tirar em torno de uns 500 até uns R$ 1.300, vai depender muito da demanda. Eu sugiro que você faça pelo menos uns 10, 15 minutinhos por dia. Eu acho que mais do que isso não vai mudar muita coisa, sei lá, porque não é ilimitado, né? Vai passar alguns modelos ali para você e não é o dia inteiro que você pode ficar fazendo. Mas eu sugiro que uns 10, 15 minutinhos seja essencial para você tirar do seu dia, para você conseguir fazer essas avaliações, tá? Vai ficar entre esses valores, não posso prometer o valor exato, porque depende de pessoa para pessoa, tá? Então é esse o vídeo, um vídeo curtinho. Eu espero que você tenha gostado, não sou muito acostumado a gravar vídeo, e é por isso que eu estou gravando esse vídeo aqui, para ajudar o máximo de pessoas que eu conseguir. Evita de cair em sites falsificados, que isso vai sim levar seu dinheiro embora. Lembrando que o link está aqui na descrição do vídeo, fixado no primeiro comentário. Eu espero de verdade ter te ajudado. Um forte abraço e até mais.